keep the light close to you. I'll be the pillow when you're stumbling, and in my arms I'll keep you. Sejam muito bem-vindos a mais vídeo aqui no nosso canal. Como que vocês estão? Tudo jóia aí na casa de vocês? Aqui em casa tá tudo bem, graças a Deus. Gente, olha que pé de manga lindo. No caso, eu acho que as mangas... Isso, as mangas daqui faz concorrência, gente, aqui em casa. Depois eu mostro pra vocês. Mas vamos agradecer pela saúde, pela paz, pela felicidade, por nossa família, pelos nossos amigos, não é mesmo? Vamos sempre agradecer, porque nós moramos num mundo tão lindo e maravilhoso. Também quero agradecer a Deus, gente, por ele, né, dar mais outra oportunidade de eu estar gravando mais um vídeo aqui pra vocês, porque vocês sabem que eu gosto demais de vocês, eu amo muito vocês, vocês moram aqui dentro do meu coração, minha família. Falei que iria mostrar... Ai, gente, os bezerros estão vindo, ó. Mas tem... Vocês não estão conseguindo ver aqui, não? Aqui é um franguinho de granja, ó. Vocês não estão conseguindo ver porque estão atrás da árvore. Mas eles estão vindo e tem duas bezerras junto com a rainha. Ela tinha colocado só uma no meu caminho, mas estava achando ruim. Agora imagina duas. Aqui tem uma, duas, três baixinhas aqui. Olha aqui, gente.
Tamanho dessas mangas. É manga de tu, só pode. Minha mão, não sei quantos centímetros tem, mas eu acho que é uns 9 centímetros, mais ou menos. Olha aqui. Olha o tamanho dessa manga, gente. Ela é meio roxinha por cima. E a folha dela é mais lisa, sabe? Mais lisa e mais caroquenta aqui, ó. Muito bonita essa folha, viu? Gostei. E ela também dá encaixe, igual uva. Muito bonito, gente. Interessante. Legal. Ai, gente, tava acusando a rainha à toa. É porque eu tava atrás da árvore de manga. E eu tava achando que ela tava trazendo a do meu avô e outra pro caminho errado. Mas não tava não, gente. É porque atrás da cerca, parece que quando a gente tá mais longe, a cerca também é transparente, né? Ó, meu pai, mas a minha mãe tá aqui, ó. Dá oi. Oi, tudo bem, gente? Dá oi, mãe. Oi. Boa tarde, tudo joia, Camilinha? Joia. Beleza. Dá oi, Duda. Oi, Camila. Tudo bem? Sei se você não ia me ver aqui, eu já tava tenso, né? Aqui, ó, a polícia subiu, mãe. Então dá oi, pessoal. Oi, gente, bom dia. Não, boa tarde, né? Agora. É boa tarde, né? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Viemos aqui porque o Thor Tenente Mel, gente. Escuta aqui. É, meu pai já tem uma rincha com eles, vamos falar desse jeito, Na né, pai? verdade, hoje de manhã, o Thor tava amarrado, eu soltei o tenente, porque tem um trem rodando aqui de madrugada, né, cara? A Mel fica louquinha aqui, e com os dois juntos, um apoia o outro. Aí o tenente mais a Mel fica latindo. Hoje eu acordei às 5h15 da manhã. Tava amanhecendo o dia. Sai aqui de fora, e é silêncio. Nada de cachorro. Olha que eu olho lá na frente, lá, ó. Ah, é, você tinha soltado o gado pra cá nossa mãe ontem, porque passou alguém tocando um gado na estrada, né? É uns Nelore, Aí o né? seu estava aqui na porta e falou: Nossa, Tá. mãe, eu vou saltar aqui porque senão. Olha lá, mostra o comportamento do Thor. Memória negra. Não, mas fica doidinho pra latir. A vaca, a coisa vem pro lado dele, é corte. É o Se tio. os outros correr atrás, ele vai, né? Aí, como o gado tava passando aqui, você falou: Nossa, mãe, vai. Meu gado vai junto. Aí você soltou esse pespacinho. Meu não, Pai Nosso. É seu gadinho. Aí você soltou esse pespacinho. É. Aí, como esse dormiram aqui na porta, hoje a mesma tenente conheceu, ó, em cima deles. Batindo e correndo. Aí, por isso que eu faço, sabe? Agora de novo, o gado veio tudo correndo de lá, né? Mas eu sei que ia Mas estar. escuta aqui, deixa eu te explicar. Vou fazer um mapa aqui pro senhor. O Thor, sabe esse pé de manga aqui que minha mãe gosta? O Thor tava aqui. A Mel, tá vendo aqui, aquela árvore ali? Aquela, não sei se é lobeira. Que trem ali? A Mel tava ali e o tenente tava aqui nos pau, ó. Agora, né, cara? Olha lá, Pai. mostra ali agora. Tá doidinho pra ir lá Ele tá no meio doidinho pra ir, da velho. bola. Pai, gente, Olha lá, espera. mostra lá ele. Você tá falando que eu tô cismado? É porque vocês nunca. Gente, olha lá. Aí. Pode explicar, meu Já velho. pegou o menino novo, eu Tá. tô no meio. Olha lá, ó. Melhor, Ele tá esperando a mesma tenente ir. Ele passa no meio, pô. Ali onde a mesma tenente tá, ó. Quem já viu o comportamento da leoa caçar, gente? Dois Olha lá os anjinhos que ficam. Olha lá, ó. Tá vendo ela em cima da cabeça deles, ó? E a asinha? Olha lá, a Mel tá com as asas pra trás e o tenente tá assim, ó. Com as asas pra cima, eu tô pra baixo. Oi, seu Daniel! Quero nada! E o toque, ó. Desce! Desce! Vai pro pasto, errado. Aí, ó. E o toque andando em rodadeira. É porque você nunca viu o que eles falam no pasto, cara. Com eles. Espera, deixa eu acabar de explicar. Pois não. Aí os cachorros estavam aqui. Eles não estavam lá, não. E os bezerros saíram. Eles veio normal, gente. Aqui, ó, pai, ó, tá gravado. Eu gravei, eu falei assim, pessoal, a. Vai falando, tá certo. Ô, Vai falando. pessoal, a Tá vendo? rainha. Ela me mijou na roupa. Eu tô falando. A rainha. A rainha. Nossa, ela me mijou na roupa. A rainha e mais dois. A rainha e mais dois bezerros tá vindo correndo no pasto. E os cachorros tá aqui, não, os cachorros não. Ah, É, exibindo tá esse ar. gravado aqui, ó. E Exibindo esse ar. a rainha cheguei aqui, os cachorros estavam aqui ainda. E eu falei assim. Ó, não pode. Não. E eu falei assim, ô pai, Ah. eu falei assim, pessoal, a Mel. Tá. A.
Não pode, Tó. A rainha tá incentivando outros bezerros. E agora? Aí eu cheguei aqui, aí a Mel já tinha descido um pouquinho. Tava lá naquele pé de eucalipto ali. E o tenente tava um pouquinho pra baixo, uhum, onde que tá. E o Thor tava num pé de manga. Uhum. Aí eles tava na estrada, eles veio. Aí quando ele chegou aqui, ó, mais ou menos um pouquinho pra trás desse pé de pitanga, o tenente rodeou por trás e a Mel ficou. Aí o tenente trouxe. Nossa, o tenente é um pastor que é um healer. É um healer, sabe? Ele adora pastorear. Você acha que está lá buscando gado, né, Camilo? Tava juntando essa contar, Camilo. Aí, ó, é o anjo Miguel, Gabriel e Rafael. Ó, o pessoal falar, por que que o tenente e a Mel vocês têm paciência com o Tó não tem? É diferente, o tenente, mas a Mel é novo. Eles têm 4, 5 meses, né? Ai, eu já não, 8 meses já. E o Thor é um cavalão, ele tem 2 anos e a raça dele é pra pegar mesmo, cara. Tanto é que eu tenho medo dele até com você. Pode ser sincero, hoje... com a mãe, nós temos um cuidado danado, não tem, nego? Tem. Ô, gente. Sempre, sabe me contando. Sempre nós vamos mexer com ele, Camila. Eu, quando seu pai não pode tratar dele, eu vou lá pra tratar. E tem medo de chegar nele, de se for de noite pra me tratar dele, eu já vou de longe chamando ele. Uhum. Se ele assustar, é perigoso, se estranhar, não pode. Tó, não. E o Thor parece que quando a gente mais fala não, aí que ele vem, né? Ele é imperativo. Tó, não pode. Volta. Volta. Vai ter que dar calmante pra ele daqui uns dias. Ah, não, hein? Olha a falta de forgo. Não, sai pra lá, que nojo. Camilo, amanhã eu vou fazer um propósito com você. Bala aí pra mim. Nos próximos 2 dias, não vai soltar esse vídeo. Você vai levantar às 5h15 da manhã comigo, porque 5 horas já tá de dia. Na caçaninha de Angola, eu sei essa mãe. Beleza? Vai. Uhul! Minha filha, bateu no chão até aqui. Ela tá em pé. Vai que eu sou, tô saindo. Eu não concordei não, gente. Tá baixando nem derramando, Camila. Eu tenho que estudar, agora as professoras estão mandando os treinos. Mandou de ciência, né, Camila? Hoje. É. Ciência. Pai, mas... Você já fez. Tá atuada, dele. Tião. Tião. Tião, vem. E eu mandei mensagem pra diretora e ela falou que vai ver com as professoras. Porque já falou 2 vezes com elas e elas tá com... Aí, tá ignorando. Aí, olha que vaca ladrona. O passo lá tá miado, tá né? Ladrona não, tá certo. Olha, você vê. Quer ver? O bezerro tá lá dela. Tó, volta. Ele vai passar de lado. Não pode, Mel. Ele ia pra lá. Pra trás, Mel. Olha lá, ó. Cachorro novo é mais fácil sinal, ó. Pra trás. Não pode. Mas é 2 anjos lá, ó. Vocês conseguem ver o elo de anjinho na cabeça deles, gente? Então, olha lá o tenente, uma nevezinha pra fora, uma orelha pra cima e outra pra baixo. Tadinho. Eu sou um anjinho. Olha lá, meu aí, ó. Pisca pra mim, meu. Pisca, olha lá, piscando, ó. Ah, pai, mas ela tem que piscar, uai. Não. Ela eu tem converso que com eles, não entende. Olha lá o Thor. Cadê o Thor? Olha lá, ó. Tá lá mesmo, passo. O Thor já tá longe, Camila. Esse cachorro aí, Camila, diga que você vai fazer uma compra. De que for pagar alguma bíblia de dívida aí, tiver que pagar a conta e fazer compra, alguma coisa, não voltar, e se eles escapulirem, mata os nossos trem tudo. Mata mesmo. Mata né? Bezerro, mata galinha. Mata, já fica brincando de jeito. É, então. Mesmo. Nós choramos de duvidar da carne de lata, né? Vem cá, ó. Uhum. Só que nós não quis postar, nós cortou essa parte aí, que nós falou dele, né? Uhum. Ele matou vários animais aqui. Matou. Eu amo muito ele, cara, eu gosto mais dele, mas... Não adianta, né? Infelizmente. Então vamos trabalhar? O que vai ser o vídeo de hoje? Vamos mostrar os outros faz... A manga da camisa. É, tá falando. Ainda não? Não. Ela ama, gente, que eu faço isso. Nossa, Maria. Ela me ama. Agora, sabe o que ela tá fazendo ultimamente? Como eu engordei um tiquinho ultimamente? Tá, vamos. Ela deita no sofá, escora aqui e vai ver televisão comigo. Ai, pai. Subaqueira, mas ama. O sovaco dele até que cheira bem, gente. É sério. Olha lá, nós temos fazãozinho já de uma semana, né? Tá chuva. Tem. E tem os que nasceu de ontem pra hoje. Toca aqui, Camille. Olha lá. Gente, vamos lá. Meu pai tá meio mancando, né, pai? Olha, Camille, se ele embaixou de bota. Eu acho que o meu peso tá meio excessivo. É, também acho. Dá uma dor na virilha aqui nessa perna. Credo. Infarto não é, que disse que dói o braço. Infarto virilha? É, infarto virilha. A gente tá arrancando. Tá
me leva aí, olha lá, que estrela aí. Ai, ai. Quando eu vou fazer a cerca lá embaixo, vai me orar a menina, galera. É as estacas que eu andei com a gente. Ah, vai chover demais? Calorão. Galerinha, vamos ver aqui. Olha o tamanho da sua pitaia, gente. Cresceu muito de ontem pra hoje. Depois eu mostro. Olha o toroiano. Olha o toroiano. Parece um fiotinho de codorna. Abaixa a mão aqui. Codorninha? É. Parece, né? Olha lá. Pega as do fundo ali. Acorda, galerinha! Olha que gatinha, gente, ó! Aqui, que princesita! É, ó. Tá nascendo. Tem um deles, dá pra ver que é macho, amigo. Quer ver? Esse aqui, ó. Ele é mais pernudo. Cuidado, eu caí, ó. Olha o tamanho das pernas dele. São fiote fazão. Prateado. Ei, eu cheguei, eu cheguei. Tadinho, pai, tá com frio, olha, tremendo. Agora nós vamos colocar ela na lâmpada com os pintinhos. O pessoal anda pedindo pra mostrar os pintinhos. Uhum. Né? E... deixa eu segurar pra você. Como os outros fazão. Tem fiote na gazaca lá, né, Camila? Tem. Eu tenho muita vontade de ter esse fazão aqui, ó, gente. Quer ver? Qual que é? Isso é o coleira? Não, tá aqui coleira. Você viu? Tá com o nosso ficou bonito? Esse focou. Pera não, aí, gente. Não, pro rabo crescendo? Não, vai ter com a... ah, o amarelo. Pera, né, aí. Esse daqui, ó. Lado do dourado. Camila. Oi, pai. Eu não queria contar não, mas já contando. Parece ser tão novidade hoje, quando eu contar no finalzinho. O pessoal vai falar assim, não, gente, vocês é cagado demais. Hã? Pode olhar, beleza? Que novidade? Uai, tá programando? Pai, você tirou o ovo aqui, ó. Vai, liga. Depois eu guardo aí, arranca. Tá. Que coxinha. Abre aí, neles, por favor. Eu vou guardar eles e vou ali. Só tem que preparar a caixa pra receber eles. Isso. Eu não varri lá hoje. Eu varro o cocô lá todo dia, porque fazão não pode ter contato com fezes. Nem pavão, ave exótica não, os fiotinhos. Oh, nossa. E nem cair também, né? Parabéns. Ó, vocês ficam aí, se comporta, não é pra brigar, viu? Se brigar, alguém desobedecer aí, vocês contam papai, que papai agora mesmo tá aqui. É. Olha, vocês é lindinho demais. Vambora, pai. É lindinho, é lindinho. É, ó, é minha olhando, né? Espi, igual os fazão faz. Todo animal entende a gente. É nós que é ignorante demais. Ó, ó, tira. Chispas pra lá, só. Não, ele não tá pensando. Pega não, tu não. De mesmo toque, não entende. Ali, ó, cruzando de asa, tá, ó. Ah, é. Meu. Gente, olha aqui. Eu não gosto muito dessa fruta, não. É muito estranho. Pitanga. Guarda, seu pai. Fala que é docinho. Mas é azedo. Olha lá. Nosso pezinho. Esse aqui do seu pai. Tô dando nós com a amadora aí. Dividiu o pão. É, que essa aqui tá verde, eu posso ficar com ela. E? Gosto de água. Pitanga? Cerola, né? Nossa. Pitanga mesmo? Deu três, falei, guarda não pro seu pai. Então põe assim aqui, velho. Não, eu chupei um, Camilo. É, não. Que nojo. Um apagado, não. Olha lá, tem outra, Camilo. Esse é até bom, hein? Eu gosto dele. Não tá azedo? Seu pai que é docinho? Eco, né, Thor? Já vermei. Posso te ajudar a varrer? Pode, quando você mel. É teu. Lá, chuva. Olha lá, Duda, a ladra. A rainha 2. Não vem não, viu, Duda? Ah, bichinho. Pai. Ah, não, tem um fazão, tá casa abaixo. É frio? Papai. Oi. É, então, eu posso... varrer? Eu nunca varri. Não, ali tem que saber, quer ver? Pertinho, meu pai. Vou te mostrar aqui. Pera aí. Deu errado. Você pega uma aranha. Todo lugar de onde uma fazenda. Que não tem uma gambiarra, uma borracha. Ali agora. Mel! Não, pode deixar lá, uma borracha. E a mais solda. E eu só não tenho mais solda e lixadeira. Isso é pra ver. E a roupa da Shen. É.
Gente, um dia não vai gravar. De noite, uai. De noite tem perereca demais aqui em casa. Pai, tem uma perereca aqui no banheiro. Vem cá. Não, eu não vamos mato. Vamos lá, vamos lá. Gente, ele é muito cagão. Eu não mato os animais, ó. Ele é muito cagão na roupa. Cadê? Fezes de pintinho tem, muito, tem um gosto agradável, né? Bom, mas você comeu já? Olha vocês aí. Ó, gosto não, cheiro. Gosto. Aqui, ó, esse aqui não molha, né? Não. Deu sol, nós abre. Tá com chuva, nós... Fecha. Fecha. Nós tá todo dia aqui. Né, meu tenente? Meu, Thor? Olha ele olhando o galo. Você tá grande? Tá. Posso pegar um garnizé? Toma, segura o pessoal. Deixa eu pegar um garnizé. Ah, deixa eu pegar o meu sujinho. Ele tá molhado. Ah, molhou. Ele molhou aqui no bebedouro. Quer entrar, não quer, não? Tá grandinho. Tadinho, por isso que o pavão tá com a asa baixa. Pavão? É. Não, o pavão também tá. É pavão, não. Que pavão? O fazão, desculpa. É. Pavão, não sei. Ah, tá muito. Balança a lâmpada, não. Ela queima. Ah, não, parece um casal, ó. É. Um da bunda rebaixada. Igual que esse carro rebaixado, arrancado, um rola dele. Opa, segura aqui, deixa eu desligar essas luzes. Ah, pessoal, desliga mesmo, pai, porque... Pra mim entrar aí, pra me pegar os meus dois. Eu tenho dois, né, pai? Isso, não tá ligado não. Tá sim, pessoal. Ai. Tá meio quente. Essa tá quente, pai? Nossa senhora. Tem uns 4 dias que tá ligado aqui sem parar, cara. E energia não vem muito cara, gente. É, não veio porque não veio a nossa tá. Energia aqui, hein? Então a cara dele. Ah, não, eu tô aqui hoje. Tá bom. Ó, gente, que lindos. Muito lindos. E os neném da mãe. A raça não pode andar agora. Olha lá. Ó. Ah, você tá igual um pintinho bonito. É, ué. Ele é o primeiro mais bonito na terra, né, Camila? É. Ó. Ele é do bico curto. Aí, Dava, ó. Eu acho que esse aqui é da raça da senhora aí, ó. Esse tá quentinho. Tem pena no pé. E é uma cor bonita, ó. Que? Thor! Thor, não pode. Ah, nem. Qual é a cara do franguinho? Ó a cor dele, como é que é bonita, ó. Cinzinho, né? É um cinza, né, Camila? É. Ó, lindo. Consegue pegar um fazão e não mostrar pro pessoal? Olha o tanto que ele é sem vergonha. Olha o negazaco, pega aí. O negazaco parece um pontinho no meio da galera. Olha o tamanho. Ele é mansinho. É, vamos ver na palma da mão pra ele mostrar a bundinha dele. Parece um... Nossa, essa bundinha. É, lindinho demais. Minha bonitinho. Agora os fazão, tem dois, ó. É um macho e uma fêmea perto de você. Pega uma fêmea lá. Aí a fêmea. Aí, é. Eles é brabo. Engraçado que as fêmeas lá é mansa, né? Aí, ó. Diz que já os fazão que tá com uma semana de vida já, ó. Ó, as penas. Não é branca ainda porque muda de cor, né, pai? É, esse aqui é o macho. É o macho e a fêmea. Você não vai descer, cair. É. O macho afim. Agora nós vamos trazer os pequenininhos. Nós vamos limpar aqui primeiro, né, Camila? Uhum. Segura aqui pro papai, por favor. Ah, nas pernas. Junta três aí dentro. Você limpou aqui ontem? Não, ontem. Eu limpei aqui ontem. Tem que limpar todo dia. Tá, né? Água no varanda, é bunda demais, né? Trabalhando. Cadê os anjos? Não, lá. Ah. Tá lá, gente. Olha lá onde que está. Nem vou chamar meu ex pra lá, porque... Ele sabe o caminho de volta. Camila, não perdemos nenhum pinto ainda. Graças a Deus. Graças a Deus. Eu não vacinei eles ainda, porque nós não fomos na cidade. Não. É só for... aqui, gente. Nós só fica aqui. Quando nós fomos vacinar, nós vamos mostrar aí no canal, né? É. Nós vamos vacinar os fazão, os pavão. Não é verdade? É. Pessoal, que pavão, pai? Os fazão. E as galinhas, né? Pavão. Mel, vem. Mel. Ô, oh, enquanto tá lá. Mel. Deu sossego. Lá eu quebrei os ovos do peru. Olha lá, Camilo, tá de pitanga que tá lá na ponta do gai lá, né? Não viu? Nossa. É mesmo, mãe? Lá eles não podem ficar, não. Mel! Olha lá, Mel, tá lambendo, pai.
Pai, nós estamos lambendo. Ai, ai, ai. Camila, é babo, o vizinho aponta. Olha, se vocês quiserem sair, pode descer eu na varanda que eu vizinho a porta. Uhum. Pode. Descer o seu oito, porque eu fico lá na cozinha só porque eu não vejo nada. Não. Aí eu vou morder a tela, rasgar ela. Aham. Uhum. Aí você dá a gente que eu morde. Ali é a quarta anjinha nossa, Camila. É. Eu não amo a putosa. Olha o calango, que tamanho. Aonde? Vi não. Dois, é um casal. No chão? É, lá perto do vaso preto lá. Vi não. Ó, chega pra estar encerado o piso. Aí não, né, pai? Eu coloquei serragem, essa que eu tinha aí, Camila. Uhum. Só porque não deu, sabe? É. Que não foi na cidade. Tem galinha d'ouro. Quem estiver assistindo nós aí, gente, foi de Patos. Região. Lagoa Formosa. Semana que vem ainda tá indo. Quiser doar um pouco de serragem pra nós, viu? Com certeza. Tá? Quiser doar coca também, assim, pão de queijo. É, Zé, ele é estranho. É fubá. Um monstro esse aí, gente. É uma boca desse tamanho, questão de dente. Presenciou vários assassinatos. Ele é assassino de primeira. Não é, galera? A polícia tá procurando ele, gente. É. Eles dormem daquele jeito ali. Presencial que eu tampar esse que está, vocês veem como é que eles dormem. É. Eles enfiam dentro do outro. Não, mas tá grande. Quer me aproveitar a ração, meu cabelo. Que dia que não vai matar um frango de granja, mãe? Pai, nós estamos pensando em dar uma limpada nele, cara. Pensando em dar uma arrumada nele, cara. Vamos hoje. Pra me trazer mais uns novinhos. É. Olha lá, pois é, pra trazer arrumar aqui, né, igual. Essa semana, né? É. A piloto botando ali a branca? Não, não, mas apesar que tá só os dois ali, né? Camila. Oi. Eu não sei se eu comentei no outro vídeo, acho que não. É, a peruca tá chocando o mato ali. O tal trem que passou aqui de madrugada. Nós não sabemos se foi ela. Se fosse cachorro. Pai, mas esse cachorro tava amarrado. Ela sumiu dali, né? Inclusive, sobrou só vocês ouvindo. Quando acontece isso, aconteceu muitas vezes lá na fazenda. Era o lobo. É. Teve alguém no Zeca Timari te deu, que tava chocando lá da casa. Uhum. Quem é seu seguidor e vai lembrar. E ele chega, pega, e os tem nem vê. Só sente a. Não, acho que é pintinho, né? Tá dormindo. Ah, não, mas nossa, que bosta. Tô limpando aqui. Thor! Ah, amigo, tem um aqui que sua mãe gosta muito dele. Vamos ver se eu vejo ele. Ali ele, ó. Do lado do, desse preto, do lado do faz a pele. Não, não é. É sim. É. Eu tinha um resto serrado ali, não tinha nele. Você deixou ela no, na outra fazenda? Deixei? Deixou? Mais outro resto. Pacotinho, não é? É. Até a semana que vem. Deixou meio pacote. Então, agora eu trago um saco e forra aqui. Trabalhar na casa da coruja, né, pai? Não é bom os bichos terem contato com cocô, senão, ó. Sabia? Uhum. Tinha um trem que arrumava, o que que era? Eu não sei, a serragem? É serragem só, que eu usei até hoje, foi. O pessoal usa, pode terra. Usar caixa de café. Terra. Não. Não, terra. E pai de arroz. Ah, essa é pai de arroz. Aqui, o mato de limpar arroz aqui é relíquia. Não. E o tio faz nem conhecer, cara. Eu não. Morri de raiva quando o pai fala, tem que levar arroz pra limpar. Aí lá ia o Daniel com o carrinho meio saco, maneirinho. Gordo demais, precisava carregar. Mas e chegar lá, achar bom sentar e ficar vendo o sotaí que é vizinho lá. É, descascar o arroz. Achava interessante. Descascava com a mão? Não, a máquina, né? Tem a máquina que descasca aquilo. Aí, ó, água limpinha. Ai, o senhor vai deixar só a fêmea, né, pai? Pra botar. Fazão? Não, da galinha de granja. Só uma, é. Só a fêmea. Vê se alcança a raça, né? Peraí, deixa eu passar. Páscoa. Ah, sumiu não, cachorro. Sumiu não. Não, a Mel sumiu. Ah, sumiu não, lá, ó. Pai, você não podia deixar eles comer aquele estranho de ontem, não. Tá lá ainda, Mel? Tá. Mel, vem cá. Vem.
Tenente! Vou lá. Não podia. Porque senão eles... Mel! Não pode, Tenente. Não. É porque senão eles acostumam a comer ovo de novo. Não, ovo bicho. É. Porque já tem uma semana, será que eles não comem? Tem. Tem uma semana, né? Graças a Deus. Tem. O último foi o peru, né? Uhum. Tá, a avó tava aqui. É, cadê o ganchinho? É um pau com gancho. Esse mais de cima aí, ó. Não, o de lá, ó. Esse? É, esse. A ponta dele fica pra cá, vira aí, ó. Isso. Ah, é aqui embaixo, né? Um embaixo aí. Ó, o galo. Olha lá. Aquele galo é esquisito, né? Fica só numa perna. É, esse aqui é o cachorro, né? Ai, meme. Vou ali, ó, que dá pra quebrar os outros peru, cara. Na, começou a fazer a cerca ali, eu quebrei eles lá, né? É. Os cachorros estão lambendo, pode não. É, sim. Mas vamos terminar o vídeo aqui mesmo, bota as outras fazãozinhas lá. Ah, é. E depois nós mostramos a surpresa, né? Isso, é mesmo. Ah, vocês não vão acreditar. Olha que a nega Macamê falou. Não! Eu gritei com a Macamê. Corta isso. Ó, não corta. Gente, meu pai não vai contar agora não, vai ser daqui a pouco. Pai, pega a pitanga pra nós. Hã? Pega a pitanga pra nós. É pitanga mesmo isso aqui? É pitanga. Tem framboesa, não? Ó, tem formiga. Meu sonho, pai, tá. Fosse framboesa. Tô fora com o bicho. Com o bicho manquedinho ali, mano. Beleza, hein? Uhum. Aqui como que ela é por dentro. Meu, tá gordo, ah, não dá pra gravar não, gente, mas ela é vermelhinha por dentro. É forte, né? Uhum. Vou guardar a semente. Oi? Saiu o vídeo do seu canal. O pessoal da gente. Eu fui lá na fonte e limpei lá. Fonte que é a mina, lá, gente. Na mina d'água. Mostrei todo o percurso daqui lá a pé. E vários vazamentos. Mostrei como é que tá a água lá. O pessoal que não assistiu aí, dá uma conferida lá. Ficou muito bacana. Sim. Aí, mulher, que tá, gente? Uhum. Posso levar? Sim, pode. Ó, se os granizézinhos conseguiu sobreviver, que é tamanhozinho no meio, esse também vai. Esse tá maior que o granizé? Tá. Esse deve ser o que nasceu hoje, né? Esse, você tá vendo? Teve um que nasceu essa noite. Então bora? Vamos. Uhum. Gente, então vamos lá. Tô levando um, minha mãe tá levando dois, meu pai tá levando dois também. Nasceu cinco? Foi, era seis ontem. Ó, oh, goirou só um. Goirou só um. Olha o cocôzinho do garnizé. Então vamos soltá-los? Aí, ó. Deixa eu puxar a tela aqui de novo. Nós passamos a tela por quê, gente? Você quer não. É por conta do sanguinho pra não entrar aí, como ração. Os caipira, né? Olha lá, ó, já tem gente alimentando. Não gostei de ver essa canizézinha em casa, baixo que a gente tá, não. Mas é engraçado, os machos é, né, Camila? É macho, porque ela molhou aí, ó. É. Bebedor. Mas os machos é da asa baixo também, né? É. Verdade. Gente, oi. Mostra aqui, ó. Esse aqui é o que nasceu essa noite, ó. E o cordão umbilical tá bem fresquinho ali. Eu vou cortar com inex pra evitar dos pintinhos bicar, né? E puxar. Ô, mas tem um pingos aí. Ó, oh, o frango, o galo choco. Mãe, e aí, que dia que nós vamos assassinar um franguinho de grande? Vai cair. Ai, que susto. Eu achei que eu tinha visto a marreca, é o filhotinho dela. Parece muito com ela. Mesmo que vê ela, né, Camila? Uhum. E esse daqui vai parecer o pai. É, e os marrequinhos pretinho. Pretinho aí, mesmo que vê o pai dele. Eu não tô vendo, é o frango que meu pai comprou da minha avó. Tá, todos os dois, eu vi as outras. Ali, ó, o que ele comprou do Tom. Ah,
Ali, tá atrás de baixo, tá atrás da... Eu vi tantos dois, hein? Ali o franguinho suri, gente, do lado da perua. Tão vendo? Peraí, deixa ele levantar. Aí, quer ver? Aí, ó. Atrás desse daqui, ó, atrás da galinha. Não dá pra mostrar não, mas temos um frango suri aqui. Um frango bonito, né, Camila? Tem. A maioria aqui é frango, né? Entendo o tamanho. É, o tamanho. E eu, Camila, o que você acha que eu é? Fêmea, macho, fêmea, não, macho. Você não sabe, não. Aqui é macho. O Camila tá aqui falando que tem muito frango aqui. Eu falei, eu não entendo o que é. Se é macho, se é fêmea. É, pelo rabo você vê, ó. Galinha, grande, ó. Macho. Fêmea. Isso é. Fêmea. Fêmea. Olha o barulho dela, que você puxou lá pra trás. Até eu. Hoje eu sei qual que é da primeira chocadeira, que deu muito caroços, que deu pouco. Esse aqui é da primeira. Esse aqui é da segunda. Os da segunda é lá bonita. Tem um carijó grande, já. Tem uns frangos bonitos? Tem. Essa daqui é da segunda chocada, ó. É. Esse é da segunda chocada, tem uns grandes. Esse é do vizinho nosso, é do carro, ó. Usou o Deus. Né? É. Bonitinho. Aqui, olha como é que essa é bonita. Bonito. Ah, morreu, tem uns pescoços peleco, né? É. Muito tá, né? Não pode. Então, deixa o Gino mostrar de novo, cara. Isso. Viu? Pausa. Gente, nós rapamos, mas já tá sujinho de novo. Oi. Vou tentar pegar a ração aqui. Vou jogar a ração assim. Nossa, que não dá uma altura. Como? Igual o Garnizé. Eu coloquei os agasalhos aqui. Isso foi bem até, sabe? Aham. Uhum. Aí, ó. Olha lá, tem uns espertos. Mas é porque eu tiro primeiro. Eu tiro essa noite, eu tá mais mola. Mas ele vai viver bem, viu? Nós vamos mostrando aqui pro pessoal também no decorrer dos dias, né? Uhum. Tá certo? Já tá andando. Já vai andar. Esse tem uma andadinha esquisita, é meio copiado, né? Olha lá, o extinto, ó. Joinha pra baixo, bicando. Aqui, ó, seus irmãozinhos, seus primos, ó. Irmã, não é com isso, ó. Irmão, pai. Ó, você prender comigo. É macho, ó, tá vendo a perninha amarela, ó? Uhum. Ó, aqui já não tem. Ah, não, é. Amarela dourada. Esse aqui é o prateado. Ó, os maiores, tudo dormindo lá, ó. Esse eu senti frio, cara. Quando ele fica assim meio pelotado. Olha lá, os pintinhos em outro. É, porque você tá com frio. Tá vendo que essa casaca tá debaixo deles? Sim. Tá nem tanto pra ver. Você arrumou aí agora? Aham, já tá comendo, Camila. Consegue pegar ele lá? Opa. É, ou se empurra, assim vai a farra. Ó. Vamos arrumar a lâmpada, porque esse tá com frio. Olha as asinhas dele. Você tá com frio? Uhum. Vou ligar a lâmpada de novo. Tá bem tampado, né? É, eu não sei. Eu não entendo disso, mas eu acho que você tá com quando frio. Quando essa mutuada assim, é frio. Uhum. Aí! O quê? Choque. Ah, não. Na tela. Acho que eu vou limpar essa lâmpada. Tá meio embaçado, né? Tá não. Dá pra esquentar, ué. Deu ruim, pai. Vai dar choque de novo. É que graças a Deus, por enquanto, morreu nem um pinto. Não. É pra ter 48, né, Camila? É. E dois na Gazak. E agora 8 fazão, prateado. Tanto. Nossa. Peru! E vai render mais, sua cadeira tá cheia de ovo, né? Tá. Aqui que nasceu hoje não tá muito. Assim. Nossa, mas ele vai equilibrar. Eu acho que ele tava na tela da chocadeira. Ele nasceu foi hoje, ué. Ele não andou, né? Olha lá, Tenente, pai. Tenente, pra trás. Vamos lá mostrar a surpresa pro pessoal. O pessoal deve estar tá morrendo de curiosidade, né, gente? Não pode, Tenente. Não. Vamos lá, cara. Vamos sim. Vai o outro baixo, está ensinado. Foi aqui, né, pai, que o senhor subiu aqui é dia do sapo, né? Esse como gato passou. Foi ontem, mano. Passou em riba do meu pé, mano. Que nojo. Vamos, Thor.
Vamos? O meu Rottweiler, né? Rottweiler. É com o meu Rottweiler. Vai babar em cima da minha perna, né? Rottweiler. É o Rottweiler, né, pai? Rottweiler. Rottweiler. E ali, quem que é aquela ali? A Rottweilerinha 2? Ela é a Melzinha. Nossa, olha, gente, quer ver? Olha as estrelinhas em cima da cabecinha dela, com o arquinho do anjo. É, o arco do anjo. Olha, nossas goiabas também. Será que ela é branca ou é vermelha? Ah, não. Você gosta? Vermelha. Deixa aqui nos comentários, gente. Será qual que é? A folha é bem lisa, olha. E assim... É. O pessoal sabe diferenciar, né, Camila? É. Me conta aí, por favor, gente. É, esse vídeo não sei se vai sair. Vai sair amanhã, sexta-feira? Hã? Esse vídeo vai sair amanhã, sexta-feira? Amanhã, sexta. Sexto ou sábado, gente? Sexto ou sábado, gente? Isso. Pera! Olha, Camila, que gangue. Depois que o outro amigo dele morrer, ele não quer cantar mais, né? É, parece que ele fica mais desanimado de um só, né? É igual cachorro. Cachorro de um só não é bom. Peru! Peru! Entendi. Né, Dudu? A espintinha tá aqui debaixo, tá, gente? Essa armadilha, cara? É, debaixo da armadilha. Mas é armadilha, boa. É, protege eles da chuva. Importante eles não adoecer. Uhum. Aí eu faço assim, que eu largo o gol aqui. Beleza. Olha, não vi, foi que é frango vermelho lá do pai? Tá aí, eu vi. Tá. Olha que galo que vai dar aqui, Camilo. Eu ultimamente não posso falar, ah, esse aqui é bonito, vai mó. Olha que lindo. Pai, não fala. Ai, gente. Olha que lindo, ó. Fala não. Que espinta. Foi o Tonho que já vendeu pra nós, né? Já vejo os filhos dele já. O Tonho doou pra nós. Obrigado aí, Tonho. Né, ó? Gente, vamos lá. Vamos lá, Camilo Mota. Piru! Piru? Piru! Ele tava cheiroso esses dias, né? Uau, com as flor. Aí, ó. Não, tá na hora de apanhar? Nossa, tá passando. Olha lá. Ah, tem mesmo, gente. Lá no meio da teia de aranha. Tem mesmo. Olha o ninho de passarinho aqui, ó. Sabiá. Não, rolinha. Sabiá. Tem alguma coisa? Sabiá ali então. Tem não. Não, nem sabiá nessa não. Parece que tá fazendo ainda. Trenzinho bom. Olha lá o outro, ó. O que fica vigiando os pintinhos aqui então? É os Bentivi. Bem, então, Betivita de fiote. Peraí, pra cá, fala mais alto aqui, senão eles não. Ah. Gente, vocês acham que a surpresa fica na bala dos cavanjos de Anisé, do fazão dourado e dos coelhos, ou na dos prateados? Deixa aqui nos comentários, gente. Isso. Vamos lá, será que é nessa? Ó, tá aí. Será que é nessa? Aparentemente tudo normal, né, Camilo? Lá tá os dois Anisé. E o pavão bonito ali e a fêmea dela. Isso. Vamos ver então. Será que é nessa? Vamos lá no outro então ver. Vamos mostrar, Camila. É nessa. Fazão prateado. Pra quem não conhece nosso quintal, esse aqui é os fazão prateado. E os coelhos? Os fazão dourado. Ah, é o dourado, desculpa. E os coelhos, né? E os coelhos. É, o macho do dourado tá lá em cima do... Ah, não vai dar pra me ampliar aqui? Não sei se vai dar pra vocês aí, gente, ó. Cadê? Tá ali, naquele vão ali, ó. Gente, tá ali. Daqui não tem nada, não. Aí é os pintinhos, né? É. Ó, tem que tirar essa galinha daqui, esses pintinhos daí. Eu tô querendo ver se essa gama brota. E será que é nessa daqui? Essa aqui é a baia dos... Prateado. Fazão prateado. Inclusive, eles até pararam de botar, né? Será que parou? É, o fiotinho nós mostramos aí no vídeo. São deles, né, Camila? Isso. São deus. Será que esses pintinhos estão passando, gente? Nós tira eles. Na tela, pai. E eles não podem entrar no buraco da tela? Tá bom, então vamos voltar, né? Onde que a surpresa vai existir. E a surpresa então não é aqui, não. Não. Ó. Oh. Leva o pessoal lá, então. Tá. Já? Vamos lá, pai. Eu
Vamos lá também. É só observar o pessoal. E é no sa... e é nos pavão. É o que a gente tá esperando muito, né, Camila? Isso. É aqui nos pavão. Ai. Aí. Gente, vocês estão vendo ali, ó? Será que é um ovo de organizé? Ah, não. Que organizé é essa, hein? Ou é o ovo do pavão macho? Ó. Deixa eu ter um contato. Uou. Minha mão tem quantos centímetros? Não. Mas é grande. É um ovo grande, né, Camila? Olha, mãe. Vai machucar, né, pai? Vai. E é ovo do pavão. Inclusive, do ela pavão? Tá ciscando. É, mãe. Dá pavor. Pavão não bota, não, é? Não. Vamos arrumar uma pra cá, Camila. Camila. Inclusive, ela tá ciscando, né? Tá. Vai vir mais, Camila. Com certeza. Acho que é de dois em dois dias, ah, né? Vamos conversar liberando isso. Você vai mostrando isso? Isso. Eu tô com vontade de tirar esse ovo aqui, né? O que que você acha? Uai, eu acho que se deixar aí, ela vai, pode até ter maior. Pai, olha lá. Nós gravou, né, mãe? Hoje cedo. Arrumando água. Olha lá. Você mostrou o seu Instagram, cara? Não, nos, aqui nos stories do YouTube mesmo. O pavão escorregando. Faizão. Tá? Ele escorrega no pau? Esse é o exemplo, esse é escorregando. Ah, não. Mostrou, galera? Aham. Uhum. Eu vou falar com você, gente. É bom demais a natureza, assim, né? É. Tá, ele vai amarelando. Ele é maior do que gatinho. É mesmo? Depois dele empenado. Tá bonito? Então vamos levar o comida da indústria. Indústria. Ó, gente, esse aqui. A Duda pulou. Esse aqui são os pavão alerquim, gente. Tá, são pavão alerquim, é mistura do azul com o branco. E a gente terá novidades. As fêmeas estão debaixo do rabo, uhum. Lá, ó. E a gente terá, e a gente terá novidades, né, pai? Sobre pavão com também. Com certeza. Ó. Duda. Ô, oh, mas a minha mãe trancou nós aqui, ué. Duda Arlia. Duda, vem cá conversar com o pessoal. Que, Duda? Você tava dormindo... Aí você acordou. Olha onde que passou. Tanto que ela é pilantra, gente. Ela fura a tela, né, Camila? Fura. E pilantrinha. Que tem pilantrinha. Que arrumar um arame farpado aqui. Eu quero ver se passar. Não, tem que amarrar um araminho ali, ó. Ó, as 11 horas tudo aberto. Mas essas são 11 horas. As 11 horas botou, Camila, olha. Nossa, é um milagre. 11 horas botando. Uau. Botando. Vamos lá então, a chuva vem ali. Minha nossa. Então dá tchau, mãe. Tchau, gente. Peraí. Dá tchau, pai. Tchau, gente. Foi um prazer, viu? Isso. Tchau, Tenente. Tchau, Thor. Tchau, Mel. Tchau, Duda. Tchau, Lulu. Tchau, Manga. Tchau, Galinha. Tchau, tudo. E super beijo.